Chegou o grande dia da cirurgia. O que que eu preciso fazer na véspera? O que que eu tenho que levar para o hospital? O que que vai acontecer? O que pode acontecer? Quer entender um pouco mais sobre o dia da cirurgia? Então assiste o vídeo de hoje. Olá, eu sou Vanessa e esse é o Projeto Bariátrica. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Já vou começar com aquele recado de sempre. Porque eu sei que a maioria de vocês que está assistindo esse vídeo não é inscrito. Então se inscreve para que a gente possa trazer cada vez mais conteúdos, para você me incentivar a colocar mais e mais e mais informações interessantes aqui no nosso canal. E vamos lá para o dia da cirurgia. Chegou o tão famoso dia da cirurgia, véspera está chegando. E aí eu vou falar hoje um pouco para vocês, pessoal. No que é muito comum, algumas questões nutricionais, o que a gente vai tomar cuidado na véspera e no dia da cirurgia, e algumas das coisas também do que a gente espera, do que é normal, o que não é normal. E esse vídeo é muito interessante, até complementando o nosso vídeo anterior, falando sobre os riscos de morte associados à bariátrica, para a gente entender e saber o que é esperado desse dia da cirurgia, esse pós-operatório imediato, a primeira semaninha, e o que não é esperado que a gente precisa acionar a nossa equipe, né? A equipe médica, a equipe multidisciplinar, o mais rápido possível, tá bom? Então vamos começar com a véspera da cirurgia. A primeira coisa que a gente precisa entender é que pelo menos o dia anterior à cirurgia, pessoal, é importante que a gente faça uma dieta leve, normalmente uma dieta líquida, e vai ter um determinado horário que nós precisamos entrar em jejum, tá? Agora, o que entra nessa dieta líquida, as quantidades, se é um dia só, ou se são dois, três, uma semaninha, isso vai depender muito da sua equipe e depende muito de você, do seu estado de saúde. Então, eu tenho pacientes, por exemplo, que têm uma digestão extremamente lenta, extremamente prejudicada, que até para fazer uma endoscopia, uma colonoscopia, tem muito problema com relação a isso. E aí acabam precisando entrar em dieta líquida sem resíduos por mais de um dia na véspera para a cirurgia, tá? Na véspera da cirurgia. E por que que a gente precisa dessa dieta líquida antes? Para que o nosso trato gastrointestinal esteja limpo, tá? Para que não tenha nenhum resíduo de alimentação que atrapalhe a cirurgia, que tenha algum risco de contaminação, tudo isso, tá bom? Então, essa é a primeira coisa que a gente precisa saber para a véspera da cirurgia. E o segundo ponto que eu já falei é com relação ao jejum. Então, dependendo do horário da sua cirurgia no dia seguinte, o seu médico vai te pedir para entrar em jejum. E normalmente é um jejum absoluto, inclusive de água, tá? Então, isso precisa ficar bem claro e conversar bastante com o cirurgião de vocês. Ah, Vanessa, quanto tempo dura em média esse jejum? Depende, pode variar, mas em média de 8 ou no máximo 12 horas aí desse jejum absoluto. Ah, Vanessa, eu faço uso de medicações em jejum. Eu faço uso de omeprazol, faço uso de medicamentos para tireoide. Como que eu vou fazer no dia da cirurgia? Isso, gente, já precisa ser conversado antes com o próprio cirurgião, que às vezes ele vai orientar manter, vai orientar suspender. Tudo isso depende muito da medicação, depende muito do horário da cirurgia. Tem gente que vai fazer cirurgia de manhã, tem gente que vai fazer cirurgia à tarde, tá? Então, tudo isso precisa ser conversado com o médico de vocês, mas eu estou fazendo esse lembrete para que isso seja falado, tá bom? E aí, vamos lá. Chegou no dia da cirurgia, você vai, chegou lá na cirurgia, vai para o centro cirúrgico. Se você nunca foi, gente, o centro cirúrgico normalmente é um ambiente muito. Eu falo que não é muito de, né, tanto dos filmes, pelo menos não aqueles filmes de emergência, tá? Mas é um ambiente com uma temperatura mais controlada, é um ambiente que não se tem muito falatório, é um ambiente mais silencioso, tá? Mas não é para vocês ficarem com medo, com receio, nada disso. Só tô falando que tem muitas pessoas que talvez nunca fizeram nenhuma cirurgia, nunca entraram no centro cirúrgico, vão entrar pela primeira vez e às vezes vão ficar extremamente nervosos. E aí, por que que eu também estou falando isso? Porque às vezes vai alterar a pressão, às vezes é uma pessoa que já é hipertensa, vai ficar muito nervosa, vai alterar a pressão. Isso também, gente, pode e deve ser conversado com o médico de vocês,
até para avaliar uma necessidade de uma medicação, se precisa, né? Às vezes naquela semana, na véspera, antes da cirurgia, tomar algum remédio para ficar mais tranquila. Pode acontecer. Então, eu gosto sempre de antecipar e que vocês entendam essa questão. Foi para o centro cirúrgico. A cirurgia em si, gente, normalmente é uma cirurgia rápida. Ela dura menos de uma hora, a cirurgia bariátrica. Mas toda a preparação, a questão de anestesias, medicações, acesso, né? Pegar o acesso. E aí depois a sua recuperação, né? Depois da cirurgia, finalizou a cirurgia. E aí tem o processo de recuperação da anestesia. Aí sim esse tempo, esse período todo vai durar algumas horas, tá? Então em média aí de 2 até 4 horas nesse processo de centro cirúrgico, tá? Pode demorar um pouquinho mais, em alguns casos, quem demora voltar um pouco da anestesia, ou fica muito grogue, né? Demora um pouquinho, tem gente que recupera um pouco mais rápido, tem gente que recupera um pouco mais devagar, tá? Isso vai ser muito variável de pessoa para pessoa. E também a cirurgia bypass tem um tempinho um pouco maior do que a cirurgia sleeve. Por quê? A gente tem um vídeo aqui já no canal explicando a diferença entre elas. Mas porque a cirurgia de bypass, ela vai precisar fazer também, vai mexer com o seu intestino. Então, ela vai ter um passo a mais na cirurgia aqui em comparação ao sleeve, tá? Mas os pontos de acesso, tudo isso mantém. A videolaparoscopia também é por vídeo, isso não vai mudar. Mas pode ser que tenha um tempinho maior da cirurgia. Mas isso não afeta em horas, tá, gente? Não é o dobro de tempo. É pouco tempo de diferença entre uma e outra, tá bom? Bom, e aí passou esse processo, teve a recuperação lá no centro cirúrgico, vocês vão pro quarto, tá? Aí, gente, também é importante conversar lá já no hospital, no processo de internação, se pode ficar um acompanhante, a sua modalidade do plano, ou se for SUS ou se for particular, para poder saber isso tudo direitinho. E aí, alguns pontos que eu gosto de frisar e eu gosto sempre de orientar, eu falo essa narrativa muito com os meus pacientes. Primeira coisa, não vai fazer ingestão de nenhum alimento, de nenhum líquido, nada, enquanto a equipe médica e a equipe de enfermagem não autorizar, tá bom, pessoal? Isso é muito importante. Então, cheguei no quarto, eu tô com a boca muito seca, vou pedir meu acompanhante para trazer uma água. Nada disso. Primeiro, chama a equipe de enfermagem, pergunta se está autorizado, se pode fazer. Se falar que não pode, eles vão dar uma alternativa, talvez molhar um pouquinho com uma gaze, a boca, para poder melhorar essa hidratação, mas precisa aguardar esse momento de liberação pela equipe do próprio hospital, tá bom? Outro ponto importante, pode acontecer, gente, nesse primeiro momento, algumas reações com relação à própria anestesia. Então, vômito, enjoo, né, aquele desconforto, pode acontecer nesse processo. Pode, o primeiro vômito, inclusive, gente, pode ser um vômito que venha com um pouco de sangue, tá? Isso pode acontecer. Eu gosto de falar isso para os meus pacientes, por quê? Para que não tenham desespero, não fique extremamente preocupado. Mas teve episódio de vômito, sinaliza também a equipe de enfermagem, tá? E o que eu também sempre oriento, assim que estiver sentindo melhor, gente, já começa a movimentar um pouquinho. E esse movimentar um pouquinho é pouquinho mesmo, tá? É sair da cama, vai até o banheiro, volta, senta na cadeira, depois sai da cadeira e volta para a cama. Por quê? Durante a cirurgia, há uma injeção de gás dentro da sua cavidade abdominal. Então, dos maiores incômodos que tem depois da cirurgia bariátrica são os gases, são as dores abdominais de gases. Não é nem tanto dor ali de ponto, de abertura, porque não houve, né? Na verdade, são muito pequenininhos. Então, o que dói um pouco mais são esses gases. E aí, essa movimentação vai ajudar a dar essa liberada mesmo nos gases, tá certo? Então, isso é importante, mas bem devagarzinho, porque vocês ainda vão estar em jejum, apesar de estar no soro, mas vocês podem estar um pouquinho mais fracos, tá bom? Quando a equipe de enfermagem liberar a introdução alimentar, começa com aquilo que foi oferecido no hospital, porque o hospital sabe, está ciente daquilo que vocês podem. Então, normalmente, eles vão ofertar água, algum suco, algum chá, tá? Então, eles vão ofertar algo dentro da dieta líquida restrita nesse momento. E aí, lembrando, toma bem devagarzinho. E nesse primeiro momento, gente, eu falo para tentar, assim, o mais devagar possível. Pega um copinho daquele de 50 ml,
Vai uma goladinha mínima, sente ele caindo, chegando lá no estômago, depois dá a próxima goladinha, mas vai bem devagarzinho. Ah, Vanessa, eu não estou sentindo sede nem fome, eu preciso tomar o líquido? Precisa, isso é um dos pontos importantes também para a alta, tá, gente? Se vocês não tiverem conseguindo ingerir nenhum líquido ou passando muito mal vomitando, talvez a alta vai precisar ser prolongada, às vezes vai precisar ficar mais algumas horas, mais um dia no hospital por conta disso. Então, esse é um dos critérios para poder sair do hospital. Então, precisa tomar, tá tomando devagarzinho a água e sentindo minimamente bem, tá bom? E aí, alguns pontos que eu gosto de orientar a chegada em casa e alguns sintomas, o que que é normal. Normalmente, gente, quando vocês saem do hospital, o médico já deixa algumas orientações de medicações. Então, medicamento em caso de dor, medicamento em caso de gases, medicamento em caso de alguma dor mais específica também do estômago, tá? Então, eles deixam uma série de medicações para vocês tomarem se necessário. E aí, o que eu falo com os meus pacientes? Tá sentindo, gente? Toma, tá? Não é para ficar lá super mulher, super homem, querendo sentir aquela dor até chegar num nível máximo. Por quê? Porque às vezes aquela dor que você tá sentindo vai te impactar no seu tratamento. Então, já aconteceu muitas vezes de paciente estar tendo muitos gases, muito enjoo, não queria tomar a medicação que o médico deixou para gases, para enjoo, e aí tava deixando de tomar água e deixando de se alimentar. E aí, o que que aconteceu? Teve uma grave desidratação e teve que voltar para o hospital para tomar soro, porque não estava conseguindo tomar os líquidos da forma adequada. Essa, na verdade, gente, é uma das principais intercorrências que acontece no pós-operatório da bariátrica se o paciente não faz a alimentação correta. É uma desidratação e precisa voltar para o hospital só para tomar soro. Então, tomem bastante cuidado com isso, tá bom? E para a gente finalizar, dois pontos que eu gosto de orientar que acontecem também, que são normais. O primeiro deles é a alteração da urina. É muito comum que a sua urina vá ficar bem escura nos primeiros dias. Por quê? Primeiro que você vai estar com uma hidratação bem baixa e segundo pela quantidade de medicamentos que você tomou ali no hospital. Então, os primeiros dias, a primeira semana, ainda é normal ter uma urina bem escura. Mas por isso também que a gente precisa reforçar a quantidade de água ingerida. E tá sentindo que consegue aumentar um pouquinho mais? Gradativamente vai aumentando, seguindo a orientação do seu nutricionista, tá bom? E uma outra coisa que também é comum de acontecer é o intestino alterar. Eu falo que o intestino, gente, ele pode ir para os dois extremos, tanto de ficar completamente preso, não funcionar por até a primeira semana ali do pós-operatório, quanto ele ficar completamente solto, uma diarreia mesmo de fato, tá? Isso também pode acontecer. E aí, os dois casos vocês precisam sinalizar o nutricionista e a equipe médica de vocês. Por quê? Se tiver tendo diarreias frequentes, constantes, a equipe precisa ser sinalizada para a gente parar, porque existe uma chance grande de uma desidratação. E se tiver o intestino extremamente preso, passou de 7, 10, 15 dias sem evacuar, opa, a gente precisa dar um jeitinho nisso. Existem medicações, existe uma alimentação que a gente consegue trabalhar e melhorar nesses casos, tá certo? Bom, e aí um último ponto, gente, que eu tava esquecendo de falar, é que também podem acontecer alguns vômitos. E aí, o vômito no início pode acontecer por uma ingestão inadequada de alguns alimentos. Mas se vocês estiverem apresentando vômitos muito frequentes, isso precisa ser sinalizado à equipe médica e ao nutricionista de vocês. Por quê? Porque muitos vômitos também podem ocasionar essa desidratação e a gente precisa saber por que que está gerando esse vômito. É algum erro que eu estou acontecendo ou alguma outra coisa que pode estar associada? Então, entenda o que que é normal: um episódio ou outro de um vômito é normal, o intestino um pouco mais preso, o intestino um pouco mais solto é normal, a urina um pouco mais escura nos primeiros dias é normal. Mas isso perdurando aí mais do que a primeira semana de pós-operatório não é algo esperado. Precisa ser sinalizado, tá bom? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje.
Não se esquece de deixar o like, de curtir, de comentar. Coloca aqui como foi a sua experiência, se você teve uma experiência mais tranquila do que essa, se você passou por questões mais traumáticas, até para que a gente possa contribuir para que outras pessoas também entendam mais sobre a cirurgia bariátrica. E não esquece de se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com seus colegas, para quem vai fazer, para quem tem interesse em fazer ou para quem já fez também a cirurgia. Um abraço e até o próximo vídeo.